A minha vida anda um poço de decepção, e meus relacionamentos quase sempre são passageiros esperando outra estação. Depois de 3 meses acaba a emoção, mas eu te vi me olhando na recepção. Linda, sempre com essa cara fingindo que não liga. Chama sua amiga, pergunta de mim, ela fala que tô clean, mas é claro que duvida. E eu entendo, pô, confiança nunca foi seu ponto forte. Tu só tentando encontrar alguém que importe, colecionando amores dentro de um pote. E eu tive sorte, mas escapou. Deixei a porta aberta e cê foi, disse volto depois. Mas e aí, não te teve, virou rotina, e descobri que minha vacina era simplesmente te deixar partir. Meu amor, me conta a verdade, se já